negócio, né, velho? Que foi, viado? É louco, mano. Pô, bebo água pra passar a parada, parece que ativa mais, cara. Cada vez mano, você tomou pré-treino, era tardezinha, já era noite já. Mas, irmão, sei lá, é louco. E é isso aí, galera. Vídeo novo se iniciando. Hoje é domingão, dia 30, frio do caralho. Tamo querendo ir lá no shopping fazer algumas compras, comprar blusa de frio que eu não trouxe pra sair. Eu trouxe moletom, mas moletom não dá pra sair elegante no rolê. Moletom não entra no rolê, pai? Não. Aqui não, né? Então, virada do ano, eu comprar uma camisa virada do ano. Tô com fome. Cadê o Bin Laden, pô? Manda mensagem pra ele, é a terceira já. Comeu, deixou o prato aí, eu falo mesmo, velho. Comeu, deixou o prato sujo aí. Vindo o nosso iniciando. Comeu, deixou a Coca Zero aberto também, falo mesmo, saiu. Tô com fome, tô vivendo aqui, ó. Porque acabou já o arroz, velho. Os caras aqui é máquina de comer arroz, velho. Tá até duro. Vamos fazer um arrozinho novo. Comprar frango pra fazer também, porque acabou. Os caras devoram, velho. Uma coisa é você fazer frango pra uma pessoa. Outra coisa é fazer pra 500. Tem quatro negros aqui dormindo. Então é isso, vídeo novo se iniciando. Tô gordo na área, tamo na Europa, tamo em Portugal. Vamos rodar já. Janeiro já tem viagem nova, acabei de fechar trampo novo e bora. Não vejo a hora de acabar esse final do ano, né? Sanhaca de final do ano, virar 2019, política nova, Toguro no shape e bora produzir, que nosso canal vai chegar 1 milhão, Instagram também 1 milhão, você que não me segue nas minhas redes sociais, @Toguro no Instagram, tá tudo aí. Na descrição do vídeo tem uma caixa postal pra você mandar os produtos também. Vamos se dedicar no canal, bora 1 milhão, vamos buscar. Tamo junto, fidelista, já tô vendo outra passagem ali. E é nóis, felas, partiu. Jeito inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino, secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata. Mano, a casa aqui é a gás, velho. Tô com medo dessa porra explodir, velho. Tem um foguinho ali, velho. Aqui deixar água quente. Juro pra você, ele tá tomando banho, a água ficou fria, não entendi nada. É medo de se explodir, velho. Perigo, não sei nem se tem. É. Parada anti sei lá o que, mano. Seguro aqui, tá ligado? Olha o gelo, velho. Tô gelado, velho, se for que explodir. Mano, mas não dá pra. A torneira aqui é tudo quente. Quente, mas não tá tão quente. Tá fervendo, tá ligado? Mas isso aí é porque o frio é tão gelado. Frio tão gelado é foda, né? Tá tão gelado que não adianta de nada. Ué, vocês estão zoando minha dança? Mas é essa dança, mano. Esse cara é doido. Mas é essa dança que tava dançando ontem, velho. Ô, do nada, eu vou lá em cima e tem Instagram, mano. É, os caras estão desacreditando, porque eu dancei um afrobeat ali, mas não tem muito o que fugir daquilo. Os caras desacreditam. Olha lá, desacreditou de nós, velho, mano. Mas essa é a dança, velho. Não tem muito o que fugir disso, ó. Tirando, hein, pai. Falou, vamos almoçar ali. Você me trouxe num jantar romântico aí, você tá. Tô me estranhando, hein, pai. Boa, mano, é isso aí, galera. Vamos comer aqui em Portugal, um lugar diferentão. Tá servindo churrasco, a parada toda. Os donos aqui é brasileiro, cara? São portugueses, mas é um restaurante com comida brasileira. Brasileiro, eu vi que a mulher, a atendente fala português, é brasileira, é, né? A maioria óbvio, fala português também. A maioria é português, brasileiro, né? E, mano, comidinha já tá aconchegante aqui já, hein? Churrascão ali nativa pra nós. Vamos ver o que tem pra comer. Aí, ó, feijão, arroz. Essas carnes aqui, pá. Perna de porco, velho. Das ideias. Feijãozinho preto, feijoada brasileira, ó. Olha, velho. Tem uns bagulho aqui, ó. Caldinho de picante. Farofa, ó. Maminha. Vai? Não, valeu. Bem, bem passadinho. Bem passado, né? Não curto muito carne sem passar, não. Pega essa parte aqui, Vitor. Aqui? É.
fazer algumas compras aí, mano. Foda que as calças, tipo, eu queria ser rico, velho. 40 euros. Os bagulho é mais pesado. 60 euros da Air Max. Olha o bagulho. Olha a da fila aqui. Top, hein, pá. Olha essa. Olha que é tudo cara, velho. Olha isso. 70 euros. Euro 5 conto. Essa da Adidas. 55. Esse bagulho perreco mesmo, pai. Quando eu falo que 9,90 prevalece, pega a visão do corte dessa camisa, velho. 2 euros, velho. Pega a visão do bagulho. Imagina, nós no shape com isso aqui, velho. Mas não precisa de roupa de marca, não. Roupa gringa, olha isso aqui, velho. 2 euros. Vou experimentar agora pra passar o ano, velho. Passei o ano novo com a camisa de 2 euros, velho. 9,90 prevalece. Pega o bagulho, velho. Essa mesmo, velho. 2 euros pra passar o ano. Olha a camisa, velho. Pega a visão do style, ó. Aqui, ó. Olha o corte V. Estoura 2 euros. Estoura 2 euros, velho. Explodiu. As minas vão achar o quê? Que é 100 euros, tá no shape? Sim. Vamos experimentar ali agora, na Europa ainda. É, rapaziada, nós é assim, mano. 2 euros no bagulho, velho. Vou postar essa camisa de ano novo. Eu quero que vocês comentem no Instagram quando eu postar. Hashtag. Não sei falar hashtag, né? Hashtag. Hashtag 2 euros prevalece. 2 euros prevalece, que vai ser essa legenda aí, mano. Não preciso de muito pra ser feliz, não, velho. Olha isso. 2 euros no bagulho, velho. 2 euros prevalece. Essa vai ser a legenda na nossa foto final do ano aí. 2 euros prevalece. Vou levar, velho. 2 euros prevalece. Vocês vão bugar tudo com 10 euros. Olha o bruxo aí, alternativa. 2 euros prevalece. Isso mesmo, mano. Só viemos aqui fazer a fotinha de capa aí, ó. Do 2 euros prevalece. Quero ver todo mundo aí na virada do ano. Fotozinha no Instagram. 2 euros prevalece. Vou mostrar que 2019 não precisa comprar roupa de marca. Só comprar roupa de 2 euros, o bagulho buga, parça. Ninguém vai entender nada do Insta, só vocês aí do canal. Vocês estão dando risada, né? Mano, chegou a tiazinha com os anos, a tia? 79. 79 anos, falou da tatuagem. Tava bonita, onde você foi? Aí eu fiquei... Eu fui assaltado em Portugal, velho. Eu levando minha mochila com a GoPro, tudo. Ainda bem que ele salvou, né? Salvou nós aqui, pai. Mas você viu? Você percebeu também? Não, eu tava na pescaria. Vamos lá filmar ela, pai? Caraca. Corre lá pra filmar ela. Que eu tô pago aqui. Venda furto. É furto, porta. Filma ela, velho. Mano, a veinha, velho. 80 anos. Pegou aqui o bagulho e saiu fora. Fui roubado. Então, senhora, sabe? É que esse pessoal. O senhor saco, mas já fica naquela, sabe? Não, senhora, o senhor. A senhora. Eu nem tinha visto. Você viu ligeiro, hein? Não, eu nem vi. Ela sabe, ela sabe. Ela sabe. É lógico. Ela meteu uma louca. Caralho, meteu louco, velho. Seguinte, tô comprando uma parada aqui, vendo o cartão dele, ela chegou elogiando. Pô, onde é que você fez essa tatuagem, pá? Dali a pouco levou no saco, velho. Ia perdendo tudo aqui, ó. Aí você tá achando que a sua linha chilena é zica? Faz o que você tava fazendo aí, moça. Isso aqui é linha chilena, velho. Isso aqui corta igual navalha, tio. Tava fazendo a sobrancelha aí do mano. Isso aqui é linha importada, pega a visão, velho. Olha isso. Isso não é não. Isso aqui é a verdadeira linha chilena do bagulho, velho. Vai lá. E a prática dela no bagulho. Nem tem pipa em Portugal, né? Não. Isso é louco. E logo usar essa linha sua. Sim.
mano. Acabamos de sair do sambão. Sambão da hora, a casa dos Brazuca. Aí, como que é o nome da casa aí? Aí é o Titanic, Lisboa. Titanic aí, Lisboa, deu moral pra nós. Logo fui pegar uma breja. Que breja, mano, não tem nem álcool, né? É. Pô, na verdade chama Summer's Beer, tá ligado? E é uma mistura de a cerveja meio com citros. E, porra, não, nem parece cerveja, eu nunca bebi cerveja na vida, velho. O máximo que eu bebo é uma vodiquinha, pá. Aí nós ganhamos de graça, né? Falamos, vamos beber essa porra aí, né? Desmerecendo a breja dos caras. Mano, não tinha gosto de breja, parecia suco de limão, velho. Delícia. Delícia, então colamos aqui em Lisboa, frio, mano. 6 graus. As BM aí, pô. Ah, saudade da Z4. Nossa, da hora. Olha a BM. Saudade da Dona Mary, hein? Z4zinha. Pesada. Acabamos de sair do rolê. Terceiro dia de Mac mesmo, pai? Ah, mano. Porra aí. Tô todo dolorido. Ele faz eu tomar aquele pré-treino dele lá que eu fico como? Pego até agora? Sem dormir. Aí sai da balada dele. Ô, vamos comer ali um hambúrguer. Ah, não. Ah, mano, tô de férias. Eu vou meter o shape só em 2019. Os caras tão comendo hambúrguer todo dia, velho. Aí não dá. Mano, até agora eu não tô acreditando que dois macacos velho. O moleque saiu da favela, veio pra Europa, rodou quantos países aí já da Europa? Rapaz, já uns 8. Trabalha aí na Europa, trabalha com funkeiro e foi iludido por uma velha de 92 anos, velho. A mulher chegou. Não, cara. Chegou, pau. Segundo dia que você fez a tatuagem, meu neto meteu essa, papo. Mano, a mina é isso. Mano. Ladrão de primeira mundo. Não, e as minas tudo olhando, todas as minas. Não, todo olhando, mundo do lado do celular. Coloquei dizendo, nossa, que velha tarada. Tarada, mano. É, todo mundo falou isso. Eu também falei, cara, velho, tá dando ideia. O Toguro ficou firmão, estilo. Tá, né? Vamos pegar, velho, green card aqui. E aí já o cara veio como? Ô, mano, aquela sacola que tava ali em cima não é tua? Era a minha, eu falei, sai voado, mano. Eu nem. Mano, eu só ia perder a GoPro. Minha sorte que minha bolsa tava. Minha bolsa com a grana, o cartão tava comigo no meu bolso. Só ia perder a GoProzinha aí. Dois mil pro saco. Tinha que ter filmado ela, bro. Porra, quase, eu fiquei na vontade, mas aí ela sumiu igual fumaça. Entendi nada. Foi pra próxima. Foi pra próxima. Ela tava cheia de sacola, velho. Desculpa. Caralho, de novo no Mac, velho. Essa vale a cabeça? Pode ser, pode ser. Qual é a vida? É. Não, só quero a salada só. Ah, não quero menu. Não. De dieta, velho. Só quero uma salada e você me coloca aí. Tem sorvete? Dois saquinhos de nuggets. Por favor, por favor. Nuggets, mais alguma coisa? Tem McFlurry? Diga. O McFlurry. Qual é o McFlurry? De MM, o maior. O MM. Como é que foi de M&M? É. E um cheeseburger. E mais um cheeseburger. Sim. Tá tudo? Tudo. Tudo. Fica então 17,05€, pode avançar. 17 euros? Põe mais um cheeseburger, por favor. Ah, não aguentou, né, velho? Arrastando a gente. Tá ao vivo aí, ó. Chegamos aqui em casa, galera, vou arrumar as coisas aqui, acabei fazendo algumas compras, algumas blusas de frio, né, acabei comprando essa blusa de frio. Caralho, já tá zoando aqui, ó. Estou pagando barato, né? E vou mostrar pra vocês aí, finalizar o vídeo mostrando o que eu comprei hoje. Comprei muita coisa, essa blusa aqui eu paguei, acho que foi 30 euros, mas se você for ver, 30 euros é tipo quase 150 reais. Então não é tão barato assim. O euro, eu fui comprar no aeroporto, tava 5 reais. Passou no cartão, não sei nem quanto passou. Eu acho que foi uns 4 e pouquinho. E comprei, vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei. Comprei uma calça super slim. É uma calça que fica bem agarradinha no corpo, ó. Comprei uma dessa cor. Paguei 12 euros, foi isso mesmo? 12 euros, ó. Comprei outra, bem agarradinha também. Acho que eu paguei 12 euros também. Comprei essa blusa jeans, paguei 30 euros. Nunca tive uma blusa jeans, primeira blusa jeans da minha vida. Comprei a camisa de 2 dólares, 2 euros para passar o Réveillon. Comprei uma touca de 4 dólares. Comprei um blusão preto que achei bonito, por 40 dólares. 40 euros, né? Tô confundindo.
Eu comprei camisão, acho que foi 12 euros isso aqui. É, 12 euros. A prata fica bonita. Isso foi minhas compras, tem as compras de gordo também, né? Tem a compra de gordo. Eu sou viciado nesse chocolate, velho. Caralho. Olha isso, velho. Muito foda, velho. É o gringo, mano. Que tem diferença do Brasil, velho. Comprei um Activia. Comprei um desse gigante. Outro desse gigante. É um queijinho. E isso aí foi as compras do meu dia. Queria agradecer a todo mundo que tá junto aí. Agradecer a todo mundo de coração mesmo. E é isso. Mais um vídeo, já vou editar agora pra vocês. Um videozinho por dia aí. Hoje aconteceu a cena aí da véia me roubando. Mas é pra aprender, ficar mais ligeiro, né? Então é isso, galera. Tamo junto. Fideliza no like. Tem Toguro, tem like.